Bom dia, boa tarde, boa noite. Bora lá, gente. Mostrando um pouquinho aqui a cidade de Muriaé. Estamos em calamidade pública. A cidade está enchente totalmente. Eu peguei uma posição aqui para mostrar para vocês do alto aqui. Como é que está a nossa situação aqui, gente? Olha aqui a situação, tá? Olha lá. Vários bairros debaixo d'água. Olha o céu, gente, como é que tá, prometendo mais chuva. A nossa rodoviária, a partir de hoje, tá fechada. Não entra, não sai nenhum ônibus. Olha aqui a situação daqui do alto, ó. Olha lá. Deslizamento aí, ó, de várias casas, pedras no asfalto aí. Eu queria compartilhar com vocês esse momento aqui. Não é de alegria, não, gente. É de tristeza mesmo, tá? Que várias pessoas ficaram desabrigadas, né? A defesa civil comunicou, né, que vários deslizamentos de terra. Olha aí, ó. Tô aqui em cima, aqui no alto, aqui de um bairro bem distante aqui da cidade, pegando aqui, focando aqui esse momento aqui para vocês olharem as casas, como é que estão aí, ó, todas debaixo d'água aí. Bairros do Dornela, Santana, Napoleão, vários bairros aí, todinhos estão debaixo d'água aí, ó. Aqui é esse local que eu estou aqui, pega aqui a parte alta aqui da cidade, né? Esse local aqui que eu estou aqui é chamado, é tipo uma boate da For, né? Esse é o local mais alto que eu achei aqui para fazer esse vídeo aqui, para mostrar para vocês aí a situação nossa, tá? Olha aqui, ó. Vou mostrando aqui para vocês aqui os bairros todos tomados. Olha aquela parte lá, gente, ó. Eu não sei se eu vou conseguir puxar o zoom olha lá, o deslizamento lá, olha aqui. Aí, deu para olhar? Olha lá o deslizamento, olha lá como é que tá lá. Ali desceu, não sei se foi uma casa, mas a terra tá para baixo e casas embaixo, olha lá, gente, ó. Olha a situação nossa aqui. Que tristeza, não é? Então, eu vou voltar aqui novamente, né? Ó, ou posso abrir mais um pouquinho o zoom para vocês olharem a posição que eu tô aqui em cima e as casas lá embaixo. Olha a cidade. Tá vendo? A cidade tá assim, ó. Não é fácil, gente. Não é fácil tá filmando isso aqui, não. Mas tem várias cidades aí também que estão na mesma situação nossa aqui. Mas Muriaé, quando pega dezembro, janeiro, as chuvas vêm com muita força. Ah, mas esse ano veio mais cedo, né? E a gente não esperava vir com tanta água assim. Olha bem as casas, tem casas que estão dentro d'água já. Moradores tiveram que retirar tudo das casas. Olha lá a situação aqui. Deixa eu ver se eu consigo chegar mais um pouquinho aqui para cá, para me pegar a parte mais baixa lá. Olha aí. Aqui estou, lá embaixo tem um asfalto, né? A BR. Não sei o nome dessa BR. Qual o nome da BR? 356, né? Aqui meu já tá falando 356. Então, a situação é essa aqui para vocês olharem aí, ó. Olha a parte de cima lá. Olha aqui embaixo. É isso aí, tá, gente? Mostrando um pouquinho aqui da situação da nossa Muriaé, Minas Gerais. Esse vídeo vai ser curto, tá? Só para mostrar mesmo a situação que estamos aqui. Olha aí a situação. Olha o tempo lá em cima. O céu tá branquinho, chuva mais pra gente. E a cidade tá lá embaixo. Olha bem, tá? Isso aí, gente. Vou finalizar aqui, tá? Mostrando aqui um pouquinho aqui da nossa enchente aqui da cidade. E pedindo a todos aí que puderem aí orar por nós, né? Se caso precise aí, ajudar em qualquer coisa pela cidade aqui, nós agradecemos, tá? E o Corpo de Bombeiro tá recebendo doações,
quem puder doar alguma coisa para ajudar essas pessoas que estão desabrigadas aí, é só entrar em contato aqui com o Corpo Bombeiro de Moriá, Minas Gerais. E quem não é meu inscrito, se inscreva-se, acione o sininho para receber novas notificações aqui da cidade de Moriaé. Gratidão, que Deus abençoe a todos. Né? Mostrando aí para vocês um pouco da situação nossa aí, ó. Olha aí a situação, como é que tá? É, vários bairros tá aí debaixo d'água aí. E aqui eu tô mostrando um pouquinho essa parte aqui para vocês aí ver. Ah, olha a situação aqui. Várias pessoas estão aqui ó, no local, né? Esse local aqui é o pessoal faz caminhada, né? Olha aqui, eu estou na BR aqui, ó. BR-356 aqui. Aí, ó, gente, ó. A situação é essa aqui, né? E aqui, ó. Olha aí a situação, como é que tá esse aqui. Olha aí. É triste, tá, gente? Triste de se ver, tá? Olha a parte de lá, tem um rio lá que passa lá em cima, lá, ó. Deixa eu puxar o zoom aqui, ó. Olha lá o rio lá, ó. Passando por trás, como é que tá cheio. Já tá chegando na ponte da cidade já. A nossa preocupação maior é essa, né? Olha aí, ó. O pessoal tudo aqui parado, tudo olhando aqui a situação nossa aqui, tá? Tá?